Um abraço para você que nos acompanha pela TV Centro-Sul, canal 177 da Brisanet e também pelo Iguatu.net. Manhã de sexta-feira, dia 16 de abril. O nível do Rio Truçu aumentou aqui na passagem molhada entre a ponte da Barra e Gamileira. Nós estivemos aqui ontem pela manhã e o nível estava bem menor. E agora a gente percebe que está aumentando. Os moradores afirmaram que nessa região aqui deu uma chuva ontem à noite de 60 milímetros. E eles estão afirmando que o nível do Rio Truçu volta a subir. São águas que estão indo para o rio Jaguaribe. Pega esse vídeo, compartilha, bota para frente e avisa a todos. Rio Truçu volta a aumentar o seu nível aqui na cidade de Iguatu, na região da Barra, entre a Barra e a Gamileira. Aqui é o Iguatu.net, aqui é a TV Centro-Sul, canal 177 da Brisanet. Aqui a gente não para, para que você sempre tenha informação para ajudar a formar a sua opinião. Forte abraço!